Aí galera, como sempre, ó, hoje encerrou também, viu? Olha como é que tá a briga. Começou a bater marola. Então não dá mais pra poder ficar navegando à toa aí, ó. Então agora o que, é que a gente tem que fazer? Ir pra casa, agradecer a todos vocês e desejar um feliz ano novo. Que agora vai chover, ó. Depois que começa a fazer isso daí, não adianta insistir. O negócio é ir pra casa. Beleza, gente? Ó, como é que tá mexido? Ó. Então vamos respeitar a natureza e vamos embora.